sou o Itiro e hoje nós estamos aqui no Circuit, Suzuka Circuit, aqui praticamente aqui, ó, a gente dá pra vir andando aqui de casa, né, Suzuka é pequeno, né, então onde eu moro aqui dá o quê? Uns 3 km, é, dá uma boa caminhada, mas dá pra vir andando. Então hoje é sábado, né, dia 4, hoje é dia 4, né? Dia 4 de março, então é inventar essa data aí, né? Porque até ano passado não tinha. É uma data em agradecimento aí aos fãs de automobilismo. Então é dia 4 e dia 5, né? Sábado e domingo vai ter a entrada franca aí, né? Eu acho que muita gente que mora aqui no Japão deve ter visto aí pelos portais grandes aí no Face da comunidade brasileira, né? Falando desse evento, que era só imprimir lá um PDF lá aqui do Suzuka Circuito. E com essa impressão aí, com essa folha, você até tem direito até 5 pessoas de entrada gratuita. Logicamente que os brinquedos, né, tem que ser pago à parte ou comprado o passaporte. Então a gente vai dar uma olhada aqui para ver se ainda tem, né, os carros, que a gente chegou um pouco tarde, depois do almoço agora, né? E a gente vai ver se tem uns carros aí andando aí na pista. Beleza? Então vamos dar uma olhada no circuito. Fui! I lost my way. No words to say. Time flies by on my mind. I'm cutting down the wires. Feeling kinda tired. I think I lost myself. I think I lost it all. Estamos dentro. Então tava tendo bastante movimento, né? Porque é a entrada gratuita. E também, né, tá tendo um evento lá na pista lá, de evento de GT500, né, que é carro de Gran Turismo, né? E até uns carros antigos da Fórmula 1, não são os carros atuais, né? Então, ó, só para vocês terem uma geral aqui da entrada do parque aqui, ó. Entramos ali. E aí o parque com várias atrações. Tem a roda gigante. Lá é a arquibancada principal, né? Na reta dos boxes. A roda gigante, a tão famosa aí, que aparece em todas as corridas da Fórmula 1, né? Sempre tem a tomada aí da roda gigante, que fica do lado da pista. E tem mais brinquedos aqui de criança, né? E o interessante do parque é que... Quer dizer, não que seja uma coisa boa, né? Pra, vamos dizer assim, pra adulto, né? Porque aqui os brinquedos são 90% pra criança. Pode-se dizer assim, quase tudo pra criança, tá? Então a diversão aqui é mais pra família, é pra pais que têm filhos pequenos, né? Então não venha se você ficar interessado no parque e for querer andar. Ah, vou querer andar em montanha-russa e adrenalina. Não, não tem nada disso aqui. Até tinham, mas pararam de investir dinheiro, né? Porque a concorrência é grande, né? Então o investimento também é muito alto. E como aqui o parque, o circuito, né? Como vocês sabem, ele é particular, ele é da Honda, tá? Então a Honda não quis aí fazer esse investimento tão alto, né? Então investiu aí só na parte brinquedos para criança. E aqui tá o mapa aqui do parque, ó. E aonde você tem tudo. Aquela parte open lá, ó, é nova, tá? Mas é brinquedo de criança, tá? É a Hello Garden. Tá abrindo hoje, né? Então tem esse evento, né, de fãs aí, e também abrindo hoje, então por isso que o pessoal aproveitaram, né? Então a única coisa assim que tem assim pra adulto, eu não sei se vocês estão vendo ali, ó. Vamos aqui filmar aqui um pouquinho mais de perto. Ó, é esse kart aqui que o passaporte não cobre,
você precisa pagar a parte e você anda metade da pista, dentro da pista oficial da Fórmula 1, que onde tem a corrida Fórmula 1, né? Você anda com esse kart aí, tá? Então, precisa estar acompanhado, né? Criança e tal, né? E esse kart aqui, que tem uma pista desse kart, tá? Não é um kart que anda que nem kart mesmo. É uma velocidade mais reduzida, mas é muito parecido, né? É um kart, tá? Mas não é a velocidade tão real como um kart normal. É bem organizadinho. Tem as lojas, né? As lojas aqui, que em dia de Fórmula 1 sempre é lotado de gente comprando aí, né? Uma lembrança da Fórmula 1. E como vocês podem ver, né? Ó, loja da Ferrari. Aqui é a loja da Ferrari. Agora eu não sei se mudou o nome, mas tem muitas coisas. A loja da Ferrari é um pouquinho mais para baixo. Mas tem sempre bastante coisas, né? De relacionada, né? Automobilismo, né? Principalmente Fórmula 1, né? Suzuka aqui é o circuito que deixou de ter a atração da Fórmula 1, acho que por uns 2 anos, que dividiu entre o autódromo de Toyota, né, da Toyota, que fica lá em Fuji, né? E depois não deu muito certo lá, porque a infraestrutura lá não suporta um evento da Fórmula 1, tá? Então acabou voltando aqui para Suzuka, que Suzuka é uma cidade pequena, mas aqui já tem uma estrutura já bem maior. E aqui, né, os famosos omiyage, né, que é os presentes que os pessoal leva para dar de presente aí pro chefe, amigo. E olha que legal, é um docinho, mas o formato de um pneu ali, ó, numa roda de carro esportivo. E aí, lógico, né, tem a foto do circuito. Muito interessante, ó lá, os biscoitinhos em formato de carro. E aí tem mais parte do parque para lá, tem um hotel também, onde que alguns pilotos ficam hospedados, né, durante a corrida de Fórmula 1. É, no passado o Massa ficou aí, né, no hotel, né. Eles preferem ficar aqui do que ir para Nagoya, né, porque aí muito trânsito e perdem tempo, né, de ir até para cidades grandes, né. Boné aí, ó, circuito. São várias coisas, ó, pra você levar a credencial, o radinho pra você escutar. Aí a corrida, óculos escuro, camisetas do circuito. Olha aí as estampas. E aqui estamos, aqui na entrada da pista. Olha o som, olha o barulho. Olha o barulho dos carros, não sei que carro que tá correndo. Nós vamos lá agora correndo pra ver, né? Porque senão acaba aí e a gente não aparece nada no vídeo. Depois a gente tira uma foto aqui, colocar no Instagram. Prioridade agora pra ver que tipo de carro que tá andando. Tem umas barraquinhas, né, pra comprar aí, ó. Os presentes. E aqui a entrada do circuito. Aqui, ó. Quando é Fórmula 1, tem várias catracas aqui, que aí limita, né? Você pode pagar para entrar no parque até aqui. Aí daqui para frente é só se você tiver o ingresso, né, da Fórmula 1 ou de qualquer outro evento, né, que tem. E ali tá tendo ali, ó, um stand ali do Super GT, né, que é os carros de Gran Turismo, né, que tem uma etapa aqui no circuito. E o som tá alto, então eu acho que é a apresentação do Gran Turismo. Vamos dar uma olhada aqui. Olha a imagem daqui, ó. E aí a arquibancada aqui principal, né? É uma das partes mais caras do circuito. Mais ou menos, Fórmula 1 é 60 mil ienes, 3 dias. Sexta, sábado, né? Sexta o treino livre, sábado o treino oficial, com disputa, né, da pole, e a domingo a corrida. Então te dá direito aos 3 dias, só que aí 60 mil ienes. Pra quem gosta, né, eu já cheguei a pagar isso. Hoje eu não pago mais, porque eu acho que pra mim a Fórmula 1 perdeu um pouquinho, né, do... Ó, olha o som. Nem falar mais nada aqui pra não estragar o vídeo.
Vamos ver, bastante gente.
ativa, né? Você tem que começar a lutar as amigas técnicas, você tem que continuar, né? Aqui, ó, da arquibancada principal, né, na frente dos box. Aí tem uns comes e bebes, banheiro, e tem um estacionamento de carrinho de bebê. Por exemplo, os pessoal tá tudo na arquibancada lá, os carrinhos tá tudo parado aqui, ó. Pois é, né? Copia isso, mundão. Ninguém mexe nas coisas de ninguém ali. Parecendo um Evolution, né? Essa frente aqui. Ó, roda da Breno. Sistema de freio da Breno. Rosco. Olha o tamanho da roda. E o taipoário. Muito bonito, hein? E aqui estamos diante do NSX, um carro de 23 milhões de ienes. Muito bonito, hein? Olha o detalhe aí de carbono. Olha a roda. E aí as cores, né, que tem.
Galaxy X. Dificilmente iremos ver um andando na rua, né? Pelo valor, 23 milhões de ienes. Só escolher a cor que eu vou querer comprar. Nossa, parece que você tá sentado no chão. Nossa, a sensação que você pega assim, parece que tá pilotando um carro mesmo. Não tá nem dirigindo, né? Acho que não é dirigir, né? Já é pilotar, né? Porque, nossa, muito bom. O cruzamento aqui do circuito. Nossa, olha, Parado. E aqui é do outro lado aqui do circuito, ó. Olha a fila pra vir. Cheio de carro. Olha a roda gigante. Olá, então chegamos aqui no final do vídeo aqui no circuito de Suzuka, aqui pertinho de casa aqui, né, como eu tinha falado. Então hoje foi sábado, acabou o evento, todo mundo indo embora e amanhã tem o domingo aí, né? O evento aí de... é um evento que inventaram. Ano passado não teve, tá? Então só esse ano, né? Que é aí sobre... é uma data aí especial aí para os fãs de automobilismo, beleza? Então se você gostou desse vídeo aí, deixa um like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Então até o próximo vídeo, um abraço, tchau! You know I...